Parlamento Nacional continua a avançar a alteração lei CAC para plenária e a semana hoje. A fin de encontro reunión líder bancada y a quinta semana ne decidi continuar avanza alteración ley CAC ba plenaria y a semana oin por ihalo discusión no votación y a generalidade no especialidade mas que a reunión refere bancada CNRT la marca presencia. O líder bancada ne sira pa CNRT temos la marca presencia então ida ne a mi la ia entendimento ba malo se hare fila fali ba tempo selo ne pe que marcado te ona. Presidente, se continua na fatende para halo cooperação o insama que belelau. Avança na fatemba plenária. Segunda-feira, se avança na fatemba plenária e da nesse ila para. Chefe bancada CNRT Duarte Nunes afirma alteração lei CACNE, la hija seriedade, ato combate corrupção e Timor-Leste. Se a lima ro na saune, se ita la cui, to usike la ba ba Ministério Público ma ka kar hotu nam tida ulu kan ene ma as komu ita kara ida be commitment dira na saunia atu hotu hotu o ita buka institusau ira ne me ke tau matan los pa korupsau ne agora mai iku sit momento ne mai tot concor aprova lei o unanimidade agora mai de repente Fretilima, que agora a maioria é anima, se era uma mesa, mas se era uma lidera, se era propõe, fale, vê, tu muda ali. Mas tu não é loja, hein? Né? Se ita, halo análise de dia, significa que se era buca ema ida, para proteger se era. Né? A receita compara, hein? Não tem ida, mas para a muito que não tem, se ne sala ne se ataca dia para continuar na alguma fase né há uma comparação né né bem agora ide né há ali tão moe né tá deputado partido boa tira maca obriga forma o unha tu tem que tal é mané bem que é malacoi tá tal não sai hein é mané é problema sabe me tal outro ano aí aí é jornal mede outro tá tendo. Mas não sabemos que tem que estar unha. Problema é isso. Será que é tempo que vai emane serviço na baseira, halbo a tria cruma, agora se tem que agradecer para emane favor, né? Enquanto a quarta nemos, Comissão A, Parlamento Nacional, halou na audiência pública, rodirou na opinião husi entidade relevante sira, conaba projeto lei número 5.5, barra quinta, alteração da rua, ba lei número 8, barra rio Rosia, lorong são reslima fulan julho, conaba Comissão Anticorrupção. Adair Tximenez, Jaime dos Santos, GMN.